agora a doutora Juliana Cesário Alvim Gomes, que falará pelo Amicus Curiae, Centro Latino-Americano em Sexualidade e Direitos Humanos, CLAN, Laboratório Integrado em Diversidade Sexual e de Gênero, Políticas e Direitos, LIDES. Vossa Excelência está com a palavra pelo prazo de até 15 minutos. Excelentíssimo presidente, ministro Ricardo Lewandowski, excelentíssimo relator, ministro Luiz Roberto Barroso, excelentíssimas senhoras ministras, excelentíssimos senhores ministros, excelentíssima representante do Ministério Público da União, doutora Ella Vieco de Castilho, nobres colegas, senhoras, senhores, é uma honra estar aqui hoje em nome da Clínica de Direitos Fundamentais, da Faculdade de Direito da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, representando o Centro Latino-Americano em Sexualidade e Direitos Humanos, o CLAN, e o Laboratório Integrado em Sexualidade de Gênero, Políticas e Direitos, o LIDES, ambos igualmente vinculados à Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Excelências, subo hoje nessa tribuna e os senhores, sem terem maiores informações sobre o meu sexo, genital, cromossômico, gonadal, identificam-me como mulher e me conferem um tratamento que respeita a minha identidade de gênero, como eu me manifesto e como eu me identifico. Aqui eu poderei ser identificada pelo nome que conta do meu registro acadêmico e profissional. Eu não terei nenhum constrangimento para utilizar o banheiro e, ao sair hoje desse tribunal, por mais que esteja sujeita a todas as violências que as mulheres estão submetidas na nossa sociedade, sobretudo as mulheres negras, pobres, faveladas, lésbicas e com deficiência, ainda assim não serei espancada e morta com certos requintes de crueldade em razão de não corresponder à expectativa que se espera do sexo que me foi designado ao meu nascimento. Infelizmente, não é isso que acontece hoje no Brasil com pessoas transgêneras, transexuais e travestis. Nós somos o país que mais mata pessoas trans do mundo. Entre janeiro de 2008 e dezembro de 2014, foram quase 700 homicídios desse tipo, correspondendo a cerca de 50% desse tipo de crime na América Latina. São crimes, em regra, marcados pela virulência da brutalidade, como o caso do técnico de enfermagem em Campinas, que, ao voltar do trabalho, foi amordaçado, morto e queimado. Como o caso da travesti em Salvador, apedrejada até a morte pelos seus vizinhos. Hoje, para pessoas que se expressam de maneira diversa ao sexo atribuído no nascimento, hospitais, escolas, delegacias e até cinemas são lugares onde estão passíveis de humilhação, sofrimento, perigo. Para elas, o mercado de trabalho também está fechado. Como adiantado pelo nobre colega, segundo dados da Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, cerca de 90% das travestis e transexuais no Brasil hoje trabalham com prostituição. Além disso, são altíssimos os índices de suicídio, automutilação e depressão nessa parcela da população. O caso do qual se origina o presente recurso extraordinário, revela aspectos nefastos, porém não incomuns, do tratamento que a sociedade confere às pessoas trans no Brasil hoje. Como já dito, trata-se de uma mulher trans que foi impedida de usar o banheiro feminino num shopping center em Florianópolis. Além de agredida verbalmente, essa mulher, por falta de local em que pudesse aliviar suas necessidades fisiológicas, defecou nas próprias vestes. Trata-se da naturalização de uma violência que gera danos psíquicos e danos físicos cotidianamente a uma parcela vulnerável da sociedade, nas esferas pública e privada.
a quem se veda o acesso a uma série de direitos, como a saúde, a educação e a moradia, e a quem se obstaculiza a possibilidade de seguir plenamente suas aspirações de vida. Sem dúvida, na sociedade em que vivemos, o sexo ou o gênero é muito importante para a nossa identidade. Ao identificar alguém, talvez a primeira característica que busquemos informar, ou quando se trata de nós mesmos, seja o nosso sexo ou gênero. A uma mulher grávida, em regra, a primeira pergunta que se faz, querendo saber da criança que está por vir, é se será menino ou menina. Na maior parte das interações cotidianas que travamos, não temos acesso a informações sobre a genitália dos nossos interlocutores. Ainda assim, continuamos os classificando como homens ou mulheres. Isso por meio de signos de expressões compartilhadas que nos prestam essa informação, como nome, como a vestimenta, como a aparência, como a forma de se portar. Por isso, a manifestação e o reconhecimento da identidade de gênero são tão importantes, porque correspondem a dimensões distintivas e intrínsecas do desenvolvimento da personalidade. Ou, nas palavras do ministro Aires Brito, por ocasião do julgamento das uniões homoafetivas, e eu cito, a sexualidade é um dado elementar da criatura humana em sua intrínseca dignidade de universo à parte. A identidade sexual ou a identidade de gênero, ela se liga também à liberdade pessoal e, mais precisamente, à autonomia privada, que corresponde justamente à faculdade do indivíduo de fazer escolhas e persegui-las no que concerne a sua própria vida. E ainda, de ser respeitado como um agente moral capaz de saber o que é bom e o que é ruim para si. Cada um é feliz à sua maneira, disse recentemente, nosso eminente relator, ministro Roberto Barroso, num julgamento nessa Igreja Corte. Na mesma ocasião, afirmou, cito novamente, a autonomia é parte da liberdade que não pode ser suprimida pelo Estado ou pela sociedade. Nessas circunstâncias, a ideia de autonomia impede que um terceiro tenha a pretensão de identificar, definir ou descobrir qual seria o verdadeiro sexo de alguém para um fim como, por exemplo, o de uso de banheiro. Essa pretensão, sem dúvida, representaria uma afronta frontal à privacidade e uma invasão indevida na esfera de autodeterminação do indivíduo. Ao contrário, por força da igualdade e da cláusula constitucional de vedação à discriminação por sexo, é necessário que tratemos as pessoas trans com a mesma autonomia, privacidade e dignidade conferida a todas as demais pessoas na sociedade. Cuida-se de reconhecer que esses indivíduos sejam respeitados, sejam reconhecidos e se reconheçam como cidadãos de igual valor. Eleger como portar-se, vestir-se e apresentar-se aos olhos dos outros compõe o rol das escolhas mais importantes que qualquer pessoa pode fazer na vida. E ser livre para decidir sobre seu corpo, sua expressão e sua aparência envolve poder fazê-lo em espaços públicos. Nesse ponto, eu gostaria de assinalar que eventual argumento relativo a direitos de terceiros não se sustenta. Por um lado, certamente não há no nosso ordenamento um direito que chancele a expectativa particular em relação à identidade de gênero de terceiro. Nesse sentido, em decisão que reconheceu o direito de transexual inglesa a ter seu gênero reconhecido, a Corte Europeia de Direitos Humanos asseverou que, abre aspas, deve-se esperar que a sociedade tolere de forma razoável certos inconvenientes para permitir que indivíduos vivam de forma digna e valorosa. Por outro lado, no que tange a potenciais argumentos relacionados a potenciais abusos perpetrados por indivíduos mal intencionados que poderiam se valer do argumento da autodeterminação de gênero, é preciso apontar alguns elementos. Em primeiro lugar, a atual divisão segundo sexo e gênero de espaços, como, por exemplo, banheiro,
ela, em regra, não requer prova dessa correspondência entre sexo e gênero das pessoas. Significa dizer que, na prática, as pessoas penalizadas, as pessoas que têm o seu direito de trânsito violado, são pessoas visivelmente ou notoriamente trans. Além disso, o sistema existente é incapaz, por si só, de coibir abusos, que devem ser energicamente combatidos, sobretudo no que tange à violência sexual contra a mulher. Outra minoria frequentemente exposta à violência na nossa sociedade. Por fim, restringir a dignidade de pessoas trans em razão de indivíduos mal intencionados é transferir o ônus de uma conduta abusiva e criminosa para uma minoria que frequentemente é a própria vítima dessa conduta. É inegável que pessoas trans constituem uma minoria vulnerável na sociedade, não apenas pelo aspecto numérico, mas igualmente por terem sido historicamente invisibilizadas, marginalizadas e excluídas das esferas políticas, das esferas de decisão, e terem seu reconhecimento como cidadãs livres e iguais negado. Por isso, por serem uma minoria social, as pessoas trans dependem, para ver os seus direitos garantidos, do Poder Judiciário. E assim vem ocorrendo em diversas partes do mundo, como na Inglaterra, na Índia, na Colômbia e na Alemanha, em que cortes tiveram um papel decisivo em assegurar direitos de pessoas trans. Na Alemanha, por exemplo, a despeito da existência de uma lei que cuidava amplamente dos direitos de pessoas trans, o Tribunal Constitucional foi responsável por fazer avançar ainda mais esses direitos, determinando, por exemplo, a alteração de sexo e gênero no registro público, independentemente de estado civil, capacidade reprodutiva ou realização de qualquer tipo de cirurgia. No Brasil, não há de ser diferente. Ao longo dos anos, o Supremo Tribunal Federal, na sua função de corte constitucional, tem firmado decisiva jurisprudência a favor da proteção de minorias. A proteção de direitos de pessoas trans nada mais é do que o próximo passo necessário e coerente para a cristalização de uma jurisprudência emancipatória firmada a partir da Constituição de 1988. Assim, sendo essa egrégia corte a casa das minorias, pleiteia-se o provimento ao recurso, reconhecendo-se, à luz da Constituição de 1988, o direito de cada pessoa a ser tratada socialmente pelo sexo e gênero com que se reconhece e se apresenta publicamente. Obrigada. Agradeço, Vossa Excelência. Concedo a palavra.